aí, pessoal, beleza? Mega aqui, começando mais um vídeo de GTA V Animatronics pra vocês. E galera, hoje a gente vai ter que salvar aqui a Chica. Ela foi levada pela... pelo Bambam.exe. Cadê elas? Cadê eles? Peraí. Freia. Meu Deus, segura. Eles eram pra cá. Calma. Mas não estão aqui, galera. Ô, galera, acho que estão ali na frente, ó. Peraí. Eu não sei se é eles. Vamos ver aqui. Meu Deus, eu tô sem arma, galera. Vou pegar minha arma aqui pra olhar lá. Tá, galera. Eles estão ali, eles pararam. O negócio é a gente ir de carro mesmo. Vamos de carro. Meter bala neles. Prepara aí, Fox. Prepara que a gente vai chegar já atirando. Isso aí, garoto. Deixa eu botar aqui a minha arma. Isso. Tá, ok. A gente vai dar a volta aqui. Será que a gente vai conseguir salvar ela, galera? Vai deixando seu like, seu favorito. E comenta aí pra aparecer. Ó, eles estão ali, ó. Não! Por que tu... Atirou. Chama atenção dele. Beleza. Pegou. Derrubou. Calma, não. Meu Deus. Vem ela. Sai. Olha o Bambam aqui. É a Granny e o Bambam. Eu nem... Calma. Boa. Calma. Boa, Fox. Pega ele. Toma. Isso. Nossa. Calma. Respira. Escutei barulho de trem, acho que o trem tá vindo. Calma. Pega ela. Cara, a Green tá toda verde, velho. O que aconteceu com a Green? A Green tomou o chá do Hulk, velho? Não é possível. Ó. Toma. E cadê o Bambam? Ah, ele aqui. Boa. Manda o Bambam pra longe. Calma. Isso. Já salva aqui. Isso, garoto. Boa. Calma. Escapou. Boa, Fred. Nossa senhora, a Chica não. A Green derrubou todo mundo. Calma, Chica. Já vou te salvar. A gente vai ter que... Mas cadê ela? Era aqui. Não. Tá, o Bambam chegou aqui. Calma, Bambam. Calma, garoto. Calma. Relaxa. Relaxa. Boa. Isso. Calma. Derruba. Boa. Isso, garoto. Calma. Esquivou. Toma. Oh! Toma. Véia doida. Véia já tomou. Quê? O que que me acertou? Nem... Vem, babá. Isso. Já foi. Derrubamos ele. Peraí, vamos amarrar eles agora. Beleza, amarramos ele aqui. Agora vamos amarrar a Chica também. A Chica não, a Granny. Tô chamando a Chica toda hora. Pronto, amarra aqui também. Vamos juntar eles aqui, ó. Deixa eles aqui, peraí. Vamos lá tirar a Chica de lá. Vamos lá. Meu Deus, tá vindo o trem. Calma. Pera. Entra. Rápido. Vai. Tirei. Boa. Deixar elas aqui agora, galera. Calma. Boa. Pega o Bambam também. Só pra ele ficar esperto. Aí, garoto. Pegar o Bambanzinho aqui também. Delay. Aí.
Vamos liberar ali a Chica Guar. Beleza, galera. Entra aí agora. Chica liberada. Conseguimos salvar todo mundo aqui. E agora a gente vai fazer o quê? Eu não vou pegar o carro deles, não. Calma aí. Boa. Para aqui. Isso, desce todo mundo, desce todo mundo. Vem, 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 vem. Pera aí agora. Joga aqui, ó. Joga aqui também pra vocês nunca mais mexer com a gente. Ele tá vindo, tá vindo, tá vindo, tá vindo. Pega a distância agora. Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Sai da linha, sai da linha do trem, sai da linha do trem. Sai daí. Agora, hein. E galera, tá aí, então conseguimos salvar aqui a Toy Chica. A Toy Chica, a Rockstar Chica das garras da Granny aqui no GTA V e também do Bambam. Espero que vocês tenham curtido. Se você curtiu, não esquece de avaliar deixando seu like, seu favorito. E bora ver quem deixa o comentário no último vídeo, beleza? Então, bora lá! Bom, galera, vamos ler aqui então quem deixou comentário no vídeo passado. Foi ele, Kevin Dub, salve. O Ivo, salve. O Luiz, salve. O Gabriele, salve aí. O Rockstar Freddy, salve. A Caroline, salve. Lorenzo, salve. Hiro Gustavo, Butler Boladão, João Guilherme, salve aí pra geral. Matheus Ribeiro, Camila Germano, Silas, Lobo Game, Thiago Souza, Samuel Lucas, Gustavo Luiz, qual o nome disso aqui? Landry? Tá. Vini, Matheus, já falei, user, deixou o nome, bom, vai ser o Bonnie normal, não deixou o nome, mais um user aqui, não deixou o nome, o Cheetos Dourado, mais um user, Miguel, o Vini, já falei o Vini, Rafael Pereira, Miguel já falei também, mais um user, Luiz o quê? Luizinete, tá, salve, mais um user aqui, Fred normal, Wesley Gamer, e Matheus Ribeiro, já falei. E Miguelzinho também, eu já falei. Galera, queria deixar um salve aqui pra geral que deixou um comentário no vídeo passado. Vocês são muito foda. Então deixa aqui um comentário nesse também, beleza? Se você quiser aparecer no próximo, é só deixar um comentário nesse aqui, com um like e um favorito nesse vídeo pra ajudar o canal, beleza? No próximo vídeo eu vou estar lendo o comentário de vocês. Vou estar lendo aí o nome de vocês aqui que deixou o comentário. Um abraço e falou!